Posso te dar um cheiro? Besteira. Por que você ficou olhando e dando piscada pros homens? Agora o seu pai vai ter que fazer você casar, minha filha. Eu não pisquei, não. Pisquei, não. Eu pisquei pro homem rico. E aí veio esse pobre do derrapado e achando que eu queria ficar com ele. Eu não quero com esse homem, não, mãe. Chiquinha do céu, o que você arrumou com essa vida, minha filha? Você cheirou o pé dela, vagabundo? Cheirou sim, rapaz. A minha mulher falou. Agora você vai ter que casar com ela, caba safado. Vai, vai sim, senhor. Piscou sim. E ainda pegou na mão dela. E digo mais, deu um cheiro. E essa menina é mentirosa, mãe. Pelo amor de Deus, meu marido. Ela falou que deu um cheiro, me diz, segura que eu vou vir desmaiar. Segura essa mãe aqui, faz alguma coisa. Então, moço Zé do Baiano, só aceita Chiquinho com sua legítima esposa? Não consigo viver sem ela. Meu Deus do céu. E você, Chiquinho? Aceita esse homem cheirador de pé de chulé com seu esposo? Ah, finalmente eu vou me casar. O negócio tá feio mesmo. Então, com o consentimento dos pais do noivo e da noiva, eu vos declaro marido e marida. Não, perdão, marido e esposa. Então eu vou passar lá da Índia uma vez agora, que eu quero dançar, arrastar o pé, levantar poeira nessa noite. Toca o forte, sanfoneiro. É vídeo, né? Eu aqui, Daniel. É foto? Cavaleiro, cumprimenta a dama. Ei, cadê você? Olha o cumprimento geral. Olha, cumprimenta. Vamos!
Temporada nova, mas o compromisso de informar, entreter e dar publicidade a fatos de amplo interesse de toda a população, num formato jornalístico sério e comprometido, é o mesmo desde quando criamos o Muratori Podcast. Portanto, se inscreva no canal, curta os vídeos dando likes, toque no sininho para receber notificações de novos vídeos, comente e compartilhe com os amigos. E se gostar do conteúdo e puder contribuir com 5, 10 reais ou qualquer outro valor para mantermos o canal, a chave Pix é o e-mail muratorielias@gmail.com. Gratidão.